Cantando, no trabalho lutando, sem ti, meu amor, sem ti. Quanto tempo temos a vida, sem ti, outro temor a mim, sem ti, meu amor, sem ti. Vai passando e vai cantando, vai dançando no maçã, vai deixando o amor pra trás, cantando ele vai voltar. Toda de mesmo mata, quem ela vai me matando? Sim, sim, meu amor, sim, sim. Sim, sim, meu amor, sim, sim. Sim, sim, meu amor, sim, sim. Caio, nós toda a vida trabalhamos, nossos bisavós, nossos avós, nossos pais se criaram trabalhando e nunca depredaram nada, faziam para sobreviver, aquele sistema pousio, né? Derrubava-se a mata e plantava o milho, o arroz, o feijão ali, a mandioca, com um ano, dois anos, tirava toda a plantação e deixava-se refazer a mata novamente. Ia para outro lugar, fazia outra roça lá, do mesmo jeito que ele fez aqui, fazia lá. Então passava cinco, seis anos, ele voltava, estava tudo já refeito a mata, né? Fazia novamente a roça. Então, é isso que nós vemos. Ó, aquele muro que o senhor está vendo lá, a joalheira plantio de mandioca, mas está lá refeito, né? Eles deixavam se refazer, nós deixavam se refazer a mata, para depois voltar a trabalhar no mesmo lugar. Então, era assim, era um remanejo que nós fazíamos na terra, né? Que nunca depredou. Então, tal isso que está de bonito aí, não foi os supostos ecologistas que fizeram isso aí, que deixaram ficar bonita. Nós mesmos que cuidamos disso aí e cuidamos até hoje. Nós nunca depredamos para a ponto de dizer que estava a ponto de dizer que estava prejudicando o meio ambiente. Não, pelo contrário. Nós sempre vivemos e essa coisa bonita que tem aí foi nós que preservamos, não foi ninguém de fora, não. O pescador não só depende do mar, depende da mata, porque ele também planta uma banana, planta uma aipim, uma mandioca, né? Faz sua roça, né? Porque no manguezal é onde está a ostra, está o sururu, está o bacucu, onde está o alimento do peixe. E lá está o nosso caranguejo, né? Ali é onde nós vamos tirar o nosso sustento, né? O pescador vai até o manguezal, tira, mas não destrói o manguezal. O manguezal não é destruído pelo pescador. Porque nós fazemos esse tipo de canoa, embarcação, para a gente sobreviver, que esse é o nosso carro. Não acaba porque quando você corta uma árvore para fazer uma embarcação, a semente cai tudo no chão. Quando você corta essa árvore, quando ela é derrubada, você pode voltar 30 dias depois, a semente não tudo brotado, mais de 800 mil sementes. Tudo brotado no mesmo lugar. Nós queremos que nós podemos tirar uma árvore para nós fazer nossa embarcação. Não estamos destruindo mata, não estamos fazendo fazenda e nem criação de peixe. É só para nós manter que esse nosso, para nós comover com essa embarcação. Eu trabalho com artesanato, que sou músico, toco viola. E esse é meu trabalho que eu aprendi com meu pai. A gente vai no mato, corta madeira, traz, né? Parte capunha, inclusive, a gente não tem, não trabalha com motor, com essas coisas, só com negócio do machado, né, facão, né, e marreta, pra gente partir a madeira para fazer o artesanato. Aí labra, faz ele com o facão, cavoca com a enxozinha que eu tenho aí, e depois a gente forma viola, forma rebeca e vai trabalhando devagarzinho. A gente leva 8 dias para fazer um instrumentozinho desse. A Rebeca, a viola vai 10 dias. A minha vida lá no campo era. Eu fazia roça, a gente fazia esses mutirão assim, né, para ajudar a gente, a gente dava o pandango, que é isso que nós tocamos, fazia o mutirão, dava o pandango, que era o pagamento que a turma trabalhava para a gente. À noite para pagar o que a gente não tinha dinheiro para pagar, então pagava com aquilo para tomar. A dança era o pagamento do mutirão. É, o pandango é uma dança, a dança, a música, é dança e música. O pandango tem aqui, tem
Bom, só tem aqui, eu acho que em São Paulo, né? E eu vou tocar a música do nosso para vocês verem. Pai fazia paiol, fazia roça, fazia aquele puxilão de quebra de milho, que fazia aquele rancho assim de 5%, enchia de milho para criação e para vender também, né? Plantava bastante arroz para comércio, para descer da casa e para vender. Tudo isso vendia bastante criação de porco, né? No lugar, né? Vendia bastante. Fazia farinha, passava fazendo mandioca com farinha para vender. Tudo isso fazia mutirão. Tempo do inverno, era tudo sábado, até mês de maio tinha aquele puxilão. 40, 50 pessoas no dia numa roça que ia na rua, homens e mulheres, criança, moça, tudo que ia na rua. E você pagava com baile ali na sala. Era o costume das turmas aqui. Passava a noite inteira. Trabalhava o dia inteiro, o dia inteiro contente, dançava a noite inteira, mas em tudo alegre contente. O homem tanto planta para ele como planta para o animal do mato também, né? Porque tudo gosta dos homens. Quando tinha roça, tinha mais caça. Quando tinha roça, o turinho plantava, ah, mas era bonito já nesse mato, tinha muita caça, hoje não tem. Não, eu só fazia roça. Eu plantava, né? Depois tirava aquela planta que plantou, matou, crescia de novo, né? Depois roçava nessa parte, plantava, tirava, né? E ia fazendo assim. Plantava milho, bastante, plantava arroz, rama, tinha muita mandioca, né? Fazia farinha, bastante. Isso a gente fazia, né? Eu trabalhei muito nessa minha vida. E depois tirava palmito, né? Lá para aquelas serpas lá. Era no palmito. E isso a gente fazia, né? Sobrevivia da... Né? Da terra, né? Plantar tá no sangue mesmo, né? Tipo, dos anos passados, né? Que vem dos avós, do pai também, né? Como não podia plantar. Hoje em dia tá difícil, mas eu mesmo assim planto, porque tá no sangue, porque os passados plantavam e é a cultura, né? E a gente planta até hoje. Bora. Eram todos dos meus avós. Ali eles podiam plantar, caçava, comia, vivia daqui do mato, né? Caçava, plantava, vendia o que podia vender, né? Levava para agora que sabe. A canoa e vendia. A mandioca, que é o aipim, né? O arroz, o feijão, a batata, milho. Ali criava os animais, a galinha, né? Pra comer também. E os porcos. Quero ver, meus avós me davam, eu era pequena, me davam quina, que é uma árvore. Milome, para dor de barriga, araticum e outras, né? E outras frutas, que eu me lembro até hoje. Mas era bom, senti uma dorzinha de barriga, estava pronto com aquele remedinho e passava. Thank you.
E uma das coisas mais importantes dentro da economia verde, para o grande capital, as grandes empresas, né, que têm interesse nessa economia verde, é a venda de serviços ambientais. Quer dizer, vender o carbono que está nas florestas, vender a água que é produzida graças às florestas, dar um preço à biodiversidade e tentar fazer negócio com isso. Quem tem interesse nisso? Primeiramente as grandes empresas que até agora destruíram as florestas, fazendo represas, fazendo estrada, fazendo mineração, explorando petróleo, plantando monoculturas de árvores. E hoje a floresta para eles não servia para nada. Até que alguns inventaram a ideia que a floresta poderia se render se a gente pudesse colocar um preço na floresta e fazer negócio com floresta. E é isso que está sendo pensado dentro da economia verde. E tem um outro grupo que também tem interesse na venda, né, desses serviços ambientais, que são as ONGs, as grandes ONGs preservacionistas. E que vem com uma ideia, né, já de muito tempo, né, nos países assim, mais industrializados da Europa, América do Norte, é que a natureza, para você preservar, você tem que tirar as pessoas. Você tem que colocar uma cerca e só ficar lá as árvores, as plantas, né, os bichos. Agora, excluindo o ser humano da natureza é um contrassenso, porque o que nós temos no mundo de florestas ainda conservada é graças às populações indígenas tradicionais que vivem nessas áreas, que sempre viviam nessas áreas, faziam o uso, né, da floresta para sua subsistência, sem destruir, porque isso nem interessava a eles, porque eles dependiam, né? Ainda depende das florestas. Hoje, o problema mais sério que nós estamos enfrentando é, podemos dizer, a liberdade que nós tínhamos para trabalhar, que não temos mais, né? Primeiro a gente trabalhava, plantava, e todo mundo tinha fartura, todo mundo tinha o que comer. Hoje não tem. Hoje, se o senhor procura numa comunidade dessa aí, às vezes um frango para comprar, ou um porco para comprar, para comer, não tem. Não é que esse pessoal virasse vadio, é que ele não pode trabalhar, não pode plantar o milho, não pode plantar a comida para esse animal comer, né? Então ele não pode criar, então essa é uma situação difícil. E mesmo para o alimento, a gente, aquele arroz que a gente plantava, aquele milho, aquele feijão, hoje não pode. Então estamos numa dificuldade muito grande, porque não podemos mais trabalhar como nós trabalhávamos. Aquela liberdade de trabalhar nós não temos mais, né? Há 30, 40 anos atrás, a nossa população era o dobro, ou mais do que isso, aqui em Guaraqueçaba. Porque todo mundo trabalhava, né? Tinha como trabalhar. Fez pai de filho, tinha 10, 12 filhos, mas isso não era o problema. Era melhor para trabalhar, todo mundo trabalhava, todo mundo tinha, se criava trabalhando na roça. E hoje não. Aí quando entrou essa proibição de tudo, aí a maior parte foi para a cidade, foi embora, né? E um dos problemas que nós estamos tendo hoje com os pescadores aqui é sobre a Força Verde, né? Que sempre tem debatido. Como tem muitos que vêm, atendem bem os pescadores, mas tem algum que vem e trata muito mal os pescadores. E na questão de jogar manivela na água, que é oferecendo que dá um batendo no pescador, levanta arma para os pescadores, tá? Então daí a gente tem uma dificuldade muito grande com a Força Verde. Nós ficamos atados, amarrados, não temos para onde que nós possamos ir, né? Porque se o pescador não depender da pesca, já é mal de estudo. Até quinta, sexta série do pescador. Se ele não for pescar, se ele for para Paranaguá, ele vai passar vergonha, vai ser um lixeiro, né? Trabalhava à vontade, depois que a SPVS comprou aí.
não dava para sair mais para trabalhar. Então pouco saiu para o Cedro, que para lá não tinha nada de coisa. Fui para o Cedro, pouco fui lá para o Teixeira, o outro para a Tonina, só eu fiquei. Pois é, quando não dava para trabalhar mais, gostava de trabalhar, de roçar, de turbuar, de plantar, fazer canoa. Aí que saiu tudo, só eu fiquei, que eu trabalhava, mas que valeu a porta já. Aí depois que foi proibido tudo, aí não trabalhei mais. Para a pessoa me aposentei, aí me gerou mais, né? Melhorou porque estava já cuidado, né? Nesse aposentar, que senão ser... tinha que sair de certo também, porque senão nós, acho que Deus o livre, nós passava fome. O polícia chegava algumas vezes aqui. E seguido mesmo, o helicóptero passava seguido aí, ó. Uma outra lá também, levava um cada susto. Quando ela estava sozinha, que ele chegava, ela quase morria de susto. Porque queriam pegar ou prender o marido dela. Eles chegam, já revistam canoa, revistam tudo, o que, que tem, o que, que não tem. Aí eles não têm mais futuro. Só que bom, só se melhorado agora para frente, né? Porque o outro que casou, ele gosta de trabalhar assim. Ele não gosta de trabalhar assim em cidade, assim, firme. Ele gosta de trabalhar assim no mato. Porque já acostumou, né, desde criança, já trabalhar assim. E ele gosta de trabalhar assim. Quer plantar, quer, mas só que dá medo de trabalhar. É difícil, porque aqui, hoje em dia, os jovens hoje em dia, eles estão crescendo, estão saindo. Agora, os meus filhos estão saindo, porque se eu tiver um casal em casa, mas sai porque eu faço de ganho. Não tem outro ganho. Não pode trabalhar porque ali no prive. Então, o que oficial faz, o que aqui, né? Que sempre é a cidade. Mas também escuta lá na escritura pela TV, que na cidade também está ficando difícil de viver também, né? Mas o pessoal do mato, no mato é pior, né? Subliga a sair, né? Será que vai ficar difícil para a pessoa viver no mato? Antigamente. Não temos nem lugar para plantar mais nada. Estamos plantando aqui, ó, na porta da nossa casa aqui. Ó, o inhame que a gente está plantando aqui é na beira do rio, porque não podemos plantar mais. O caiçara está vivendo assim, como vocês podem ver, sem terra. Sem terra mesmo. E com a força verde perturbando em cima ainda. Planto banana, batata. São essas coisas que eu planto. Tem o aipim, o milho, que até plantei esses dias, o milho, sabe? Tá tudo lindo assim. Mas tudo escondido, né? Tudo escondido. Hoje a gente vive oprimido aí pelas, né? Tem que plantar tudo escondido. Porque fica com medo das grandes autoridades aí, né? A gente tem medo. Imagina se antigamente a gente comia, eu não sentia nada, assim. Hoje em dia não. A minha avó, meu Deus, com 88 anos, ela não sentia nada. Ela me fala, olha, com a sua idade, eu não tinha nada de dores. Agora hoje em dia a gente com os 30 anos aí já tá com a dor aqui, uma dor ali, tem que um pouco tá melhor. Isso daí vem tudo da alimentação. Não come aquela comida saudável, né? Caçava. Agora se matar uma caça, vai preso, apanha ainda, porque eles batem, né? Uhum. E agora? Ninguém pode trabalhar, ninguém pode fazer mais nada, né? É, anda. Aqui a gente costuma viver, né? Plantar essas coisas, viver da roça, né? Aqui, a nossa vida é assim, né? Só que aqui é difícil, né? Tá difícil. É proibição, né? Não deixa a gente fazer nada, né? Não pode fazer uma roça, nada, para, né? Plantar um arroz, um feijão, né? Que a gente precisa de tirar o alimento da terra, né? E aí a gente não pode fazer isso, porque só vem a força verde, essas coisas assim, né? Que se eles verem isso, eles já... aí o cara tá preso, né? Aí não tem, né? A gente fica com as mãos atadas e o que vai fazer? Vai passar fome porque não dá para plantar, né? Então é difícil aqui.
não pode pescar um peixe que já fica de olho, né? Já, se pegar a gente pescando, pronto, já está aí o problema. Então, incomoda muito. E aí a gente fica, né? Como é que a gente vai viver dessa maneira? Não tem jeito. E antes a gente vivia assim, plantava, né? E as matas estão aí, ó, preservadas. Não somos nós que acabamos com a natureza. Não somos nós. É os fazendeiros que acabaram. Onde eles entravam, colocavam, né, os gados aí, aí não crescia mais nada de mato. Ficava no chão só. E onde nós trabalhávamos, tá lá, ó, preservadinho. Então isso aí, né, tá errado, não pode acontecer um negócio desse. Como é que o pobre vai viver daí, né, se nós somos daqui, né? Ir para a cidade não tem profissão, nada. Como é que a gente vai viver lá também? Aqui, nós sabemos fazer o que tem que fazer aqui para, né, para tirar o alimento da terra. Que, ao meu ponto de vista, é isso que está acontecendo. Nós protegemos, nós preservamos todas essas belezas que aí estão e agora não podemos usufruir dela. A gente ganhando dinheiro a nossas custas e nós vivendo cada vez mais miseráveis, sem perspectiva de vida, dos nossos filhos, dos nossos netos que vão vir, e governo. Eu posso dizer que não faz nada olhando pelos pobres, porque os ricos podem desmatar e os pobres têm que se matar à base da fome, da miséria, das angústias, vivendo nas periferias, indo para as grandes cidades sem saber o que fazer. Existe coisa preservada onde estão as comunidades tradicionais. A partir do momento que essas comunidades tradicionais deixaram de existir, essa natureza também vão sair com ela. Eu vejo muitas frases que dizem assim: a hora que tumbar a última árvore, tumbará com ela o último homem. Eu acho que a hora que se extinguir o último homem, se extinguirá as últimas árvores também. Porque é uma coisa dependendo da outra. Até porque quando deixar de existir o homem, não precisa existir esse mundo mais. Muita gente diz que essa criança é o futuro do Brasil de amanhã. Eu digo pelo contrário. O Brasil de amanhã é o futuro dessas crianças. A comunidade percebeu que tinha que ser feito algo. E essa comunidade se organizou, né, com o pouco de família que tinha, para criar um acampamento, né, de a gente fazer um contato com o movimento, né, para ver o MST, para ver o que poderia ser feito. Né. Então o movimento ajudou, começou a acompanhar essas famílias, né, nesse processo de luta. E as famílias começaram a se identificar, né, com o movimento. Vendo assim, pô, que essas comunidades também são sem terra, né? O povo perdeu o acesso, né? Perdeu o território, então se identificou como sem terra também. Então, a partir disso, com essa identidade, né, e com essa nova forma de se organizar, a comunidade começou a se organizar e fazer resistência contra esses outros grupos, né? Principalmente contra a Força Verde, né? E dentro disso também é discutindo um projeto para a comunidade, né? Projeto de assentamento, né? E aí se discute a questão da agroecologia, né? Uma produção sem contaminação de agrotóxico, né? Sem uso de veneno na área, né? Então foi criando também uma outra lógica de produção, que era a mesma lógica que o pessoal produzia há 20 anos atrás.
Então, nesse aí período, a comunidade agora com 6 anos para cá, ela tem autonomia de novo, né, no que faz dentro da comunidade, né, de plantar, de usar o rio, de ter acesso à floresta, sem nenhum tipo de impedimento. Né? A Força Verde já não impede que a comunidade produza a sua subsistência aqui, né? Que a comunidade tenha a sua liberdade. A gente vê que se essa floresta está em pé, se ela existe, existem muitas famílias que também já estavam aqui. Então, se ela existe, é que existe uma relação de afetividade, uma relação de amor do homem com a natureza. Tudo que a mata consegue produzir, ela consegue existir e alimentar os povos que dela precisam. Então, para nós, assim, enquanto movimento social, a gente reivindica isso, luta a favor disso, de que existe sim forma de haver vida humana na mata, na floresta. Então, porque as grandes empresas entram nas florestas e fazem seus produtos muito bem bonitinhos e colocam lá com um valor absurdo dentro dos supermercados. E o povo que nasceu na terra, que vê isso como uma parte de si, por algumas organizações, está se vendo expulso da sua própria terra. Daí a gente vai lutar sempre para dizer que existe sim, não é nenhuma possibilidade, é uma realidade de que a mata está aí e está muito bem cuidada tanto na sua fauna quanto na sua flora e pelas pessoas que vivem aqui e sabem viver nesse ambiente, né? Estamos lutando. Estamos lutando. Pai, você isso como? Vai pegar um pé de tomate lá no mercado, vai pegar um tomate para comer, não tem como. Eu tô contaminado, né? Aqui não, aqui é orgânico, aqui é puro. É puro, tem qualquer coisa aí, pode pegar e colocar na boca e comer. Só pegar e comer. Tem muito, assim, não tem nem como, não tem palavra para falar aqui. O cara é muito... muito maravilhoso, não tem lógica, muito bom demais. E a gente trabalha com tempo, né, São Paulo? Trabalhamos de acordo com a nossa força, né? Eu mesmo, a minha idade, às vezes, muita planta que eles vão plantar, eu já falo, digo, ó, só vou ver lá do céu, porque eu tô com 71 anos. A gente não só atrapalha pensando no dinheiro, a gente atrapalha pensando na fita, né? Porque é uma fita, né? Cada árvore que isso aqui é uma fita, né? A gente trabalha, sinceramente, com muito orgulho, com muito amor, né? Cuidando da planta, né? Que a planta é uma fita igual a gente. Eu não penso só em mim, eu penso no futuro dos meus filhos, né? Até aí você pensa só eu sozinha, se eu for atrapalhar sozinha, não tem como. Agora, como no coletivo, é bastante gente, né? Para poder atrapalhar, para poder construir. Até aí a gente consegue fazer o serviço e consegue tirar uma renda também, né? Eu acho que as mulheres, elas têm mais força de vontade, assim, né? No meu modo de olhar, assim, a mulher tem mais força de vontade de trabalhar, assim. Então, até a gente faz piada, assim, dentro da roça, assim. O acampamento de José Lissenberg, ele é tocado pelas mulheres, né? Assim, no trabalho nosso, dia a dia, é até bonito de ver que dá pra ver que as mulheres têm mais prática pra lidar com as plantas. E é muito gostoso também. E no nosso dia a dia, esse coletivo que nós trabalhamos todo dia, a gente aprende a gente tem, como que se diz, a gente apega com os amigos, com os conhecidos, a gente se apega muito. É bem, bem interessante, sem contar também que a gente aprende, né? E essa liberdade, não só para mim, como para os jovens também, porque eu tenho 3 filhos, né? É bem gostoso, é interessante. Olhar para a mata ali já é saúde para a gente, entendeu? Tanto é que a minha cozinha lá, eu falei com meu marido que mudasse a minha cozinha onde ela estava, não era para o lado da mata, né? Eu falei, deixa a janela bem grande para a hora que eu levantar fazer o café, olhar lá, enxergar a mata, porque para a gente é tudo. É diferente, a gente está trabalhando, né? Fazendo um serviço...
A gente, o nosso sustento é a nossa vida e a gente tá tudo junto, tá? Tem amizade, bastante conversa, se quiser, tu não vê nem passar o dia. É muito bom, muito bom. Era uma área que tinha muita criação de búfalos, né? Então, eles... o búfalo, ele estragava muito os solos, né? Então, a gente optou para trabalhar com o sistema agroecológico e sistemas agroflorestais, que ele tem a tendência de trabalhar a fertilidade do solo, né, e produzir diversidade de alimentos, né? Num mesmo espaço, onde que só tinha a pecuária extensiva de búfalos, né, que dava um grande impacto ao meio ambiente, né, ao solo, ao ecossistema, a gente vem com a agroecologia, que é o oposto, né, do sistema capitalista, né, do onde que tem um só produto, um só sistema de trabalhar, né, a gente propõe uma nova forma de vida, né, para as famílias, para as comunidades e para o sistema, né? Você inicia com hortaliças, aí vai com plantas que tem um ciclo mais longo de 6 meses, mandioca, né, a banana, o taiá, depois implanta frutíferas como a jabuticaba, né, a pupunha, né? Então cultiva-se plantas de ciclo curto com plantas de ciclo longo. Então vocês vão ter a produção permanente. Aqui já é agrofloresta integrada com abelhas nativas, né? Abelhas sem ferrão. São pequenas abelhas na floresta que têm um papel essencial, assim, né, na polinização. E para nós, ela tem um papel fundamental na produção de mel, né? Ela, além da agrofloresta em si, ela vai mais uma forma de renda, assim, a produção de mel. Então, se você está dentro de uma floresta, automaticamente surge ervas e pequenos capins que ele toma conta. Então, a galinha já produz carne, produz ovos e ajuda a manter limpo, né, o sistema, né? O modelo tradicional de agricultura nos diz que a melhor forma para trabalhar era acabar com a floresta e plantar um tipo de cultura ou mais, né, monoculturas. Então a floresta, a gente tem o conhecimento milenar, assim, que ela produz diversidade no mesmo espaço, né? E é uma produção que não se acaba, uma produção infinita, né? Sempre vai repondo, né, substituindo algumas espécies por outras, mas sempre vai ter uma grande variedade de produção, né, de alimentos. Então a ameaça não é as comunidades ou o povo, mas o modelo de agricultura que é implantado convencional, né, com o uso de agrotóxicos, né, o desmatamento, né, a monocultura de plantas, né, substituir a floresta para plantar soja, ou eucaliptos, ou pinos, né? Isso aí é o modelo que é implantado, não a forma que as comunidades ou o povo, né, produz. Né? Aqui é com adubação verde, né? A área de recuperação com adubações verdes. Esse chama-se mucuna. Né? É uma planta leguminosa que produz muita matéria orgânica para o solo, né? Ela produz biomassa, assim, matéria orgânica, ou seja, ela produz carbono, né? As transnacionais utilizam a floresta para produzir carbono, a gente produz com adubação verde, né? Com a mucuna, com a napier, com leguminosas, né? Que coletam os nutrientes do solo, que estão no ar, e repõem para o solo. Então estamos fazendo sequência de carbono. É um projeto, né, que produz riqueza para o solo, fertilidade, né, para nós produzirmos alimentos. Né. É o contrário dos projetos transnacionais, que eles captam o carbono através do uso das florestas, né, para supervalorizar no mercado capitalista. Né. Então, para nós aqui, a floresta é a nossa casa. Né,
nosso modo de viver. Determinante é a organização da comunidade, mobilização da comunidade e a comunidade fazer luta, fazer valer seus direitos. Nós conseguimos ter essa autonomia, hoje as crianças vivem bem, não temos perseguição nenhuma, por base da comunidade estar organizada, né? A comunidade levantar essa bandeira, a bandeira do Movimento Sem Terra, e isso hoje garante a permanência das famílias. De mesmo mata, quem ela vai me matando, senti meu amor, senti.